a sorte. Quer ver a sorte, minha filha? Eita, menina bonita. Vamos aproveitar. Vamos aproveitar e tirar a sorte. Quer ver a sorte, madame? Vamos tirar a sorte. Olha a sorte, minha gente. Vamos tirar a sorte. Olha a sorte, gente. Vamos tirar a sorte. Olha a sorte. Olha a sorte, minha gente. Quem vai tirar a sorte? Vamos aproveitar, gente. Olha a sorte. Quando Liseta subiu no bonde, viu logo o urso. Felpudo, felpudo. Tão engraçadinho. Liseta começou a namorar o bicho. Pôs o pirulito de abacaxi na boca. Pôs, mas não chupou. Olhava o urso. Cabeça do bicho olhou para cima, depois para baixo, virou para a esquerda, depois para a direita. Liseta acompanhava a manobra, sorrindo fascinada. Liseta. Olha, mamãe. Mamãe, olha que ursinho bonito, mamãe. Olha, mamãe. Está enferma, Liseta. Os braços também se mexem, mamãe. Está enferma. Na mão da menina de pulseira de ouro e meias de seda, parecia um urso mamãe. Importante e feliz. Eu quero. A menina rica viu o enlevo e a inveja da Liseta. E deu de brincar com o urso. Liseta sentiu um desejo louco de tocar no ursinho. Por que ela não pode? Jeitosamente procurou alcançá-lo. A menina rica percebeu. Encarou a coitada com raiva, fez uma careta horrível e apertou contra o peito o bichinho. Deixa eu pegar um pouquinho, deixa. Deixa. Não deixa. Deixa eu pegar um pouquinho, deixa. Ah, só um pouquinho, deixa. Não, ele é só meu. Só um pouquinho. Ah, ah, deixa eu pegar. Me empresta. Excuse, senhora, desculpe. A senhora sabe, bambina são nevada. Eu quero um urso. Eu quero. Excuse, senhora. Eu sei que ele quer. Não se importa, não vou me citar. Mafio! Não! Eu quero! Quieta, eu quieta. Quero! Eu quero! Eu quero! Quieta. Menina malcriada! Em casa me lopagueirá. Está enferma, o te amasso. Liseta então perdeu toda a compostura de uma vez. Nos braços da dona. Olha a direita. Olha a direita. Olha a direita. Olha a direita. E a dona, só de mar, antes de entrar no palacete, voltou-se e agitou no ar o bichinho. Thank you.
Lisita. A entrada de Lisita em casa marcou época na história dramática da família Garbone. Estúpida! Porca miséria! Deficiente! Oh, bambina malcriada! Oh, cala a boca! Oh, Dio mio! Ah, oh, tanto lavoro! Cala a boca, cretina! Porca miséria! Stai zitta! Eu quero! Non piangere, va! Sono stufa! Eu quero osso! Mamma! Eu quero osso! Eu quero osso! Eu quero osso! Quero osso! Eu quero osso! Eu quero osso! Eu quero osso! Maldita bambina! Ai. Porca vida! Não, porca não, miséria! Não, estúpida! Como estufa! Mas o Hugo ouviu da oficina. Estúpida! Também Lisita já não aguentava mais. Mama! Por Dio, mama! Cala a boca, bambina! Deficiente! Mama! A senhora mata a menina! Cala a boca! Mama! Venha, bambina! Põe! Estufa! Oh, Dio mio! Dio mio! Quanta miséria! Não chora não. Vou te dar um presente. Um urso. Eu quero um urso. Espera aqui.
nome, mas não esquece. Os irmãos chegaram-se para admirar. O Pascoalino quis logo pegar no bichinho. Quis mesmo tomá-lo à força. Liseta berrou como uma desesperada. Fechou-se por dentro.